guarda, a senhora, pronto, casada com o dono, é também dona deste não, espaço aqui? Não, eu sou dona. A senhora é que é dona, portanto o seu pai... é que era o dono. Pronto, está esclarecido. Há quantos anos existe aqui João da Silveira? Desde 1950. Já vamos filmar aquilo ali em cima. Está aberto desde 1934, mas meu pai pegou nisto em 1950. Portanto, 34, 65, 70, 80 anos 80. Quase. É muito tempo. Qual é o papel, hoje em dia, de um... Antigamente eram tabernas, agora passou a ser cafés. Qual é o papel de um café no cotidiano das pessoas, na sua opinião? O papel? A distração, o conviver, o encontro de amigos, na sua opinião? Sim, às vezes é um encontro de amigos, e beber um café e tomar uma cerveja, mas assim como aqui à noite a ver futebol... É verdade. Ah. A senhora recorda-se como é que nasce aqui João da Silveira? O seu pai contava-lhe a história do nascimento deste café, ou não? Este café, isto era mercearia. Por uma mercearia, era mercearia e líquidos. Agora que a gente podemos fazer o café, porque eram as duas coisas antigamente. Podia-se vender ao balcão vinho e bebidas, mas era uma mercearia. Continuam a passar muitas pessoas aqui? Ah, menos já. Também está muita gente imigrada. Quando era o tempo das obras, assim, as pessoas... Vinham em maior quantidade? Em maior quantidade. Os fregueses são certos ou há sempre gente nova a entrar aqui no João da Silveira? Às vezes há uns novos. Às vezes aparecem caras diferentes. Mas também mas tens sempre os nossos certos. Exatamente. Então, sim, muitos anos. Então, acha que a situação económica atual veio diminuir a afluência aqui ao João da Silveira? Ah, menos. Já não é o que era. O que é que, pronto, mas de qualquer maneira, vamos andando. Vai-se andando, já sim, não é mau. O que é que hoje em dia dá mais aqui no João da Silveira? Dá mais o café ou dá mais a mercearia? Ah, o café, sem dúvida. O café. A mercearia é um complemento? Sim, só por uma coisa que falta. A pessoa está ali e vem aqui buscar um pão. O café ainda hoje em dia é motivo de distração entre as pessoas? Ou com as várias opções que nós temos no dia a dia, já se relega o café para um segundo plano quando se trata de conviver com os amigos e de se distrair um bocadinho? Qual é a sua opinião? Minha opinião, pois, é mais o conviver. Ou tomar um café, mas também aqui as pessoas aqui no hotel, se tem aqui mais pessoas. Ah, sim, é verdade, é verdade. Sempre vem mais pessoas aqui para comer qualquer coisa. Mas tem noção que é um café com história e um café já característico da nossa terra? Sim, João da Silveira já é conhecido há uns anos. É verdade, mas também temos aqui a máquina do Euromilhões e todo o luto. Também é o que faz mais... Outra característica? Sim, mais movimento. Já há uns anos também temos isto aqui. Há quantos anos o Euromilhões? Sou a memória que pode dizer, sei, mas estávamos meio forçado. Não? Sim. Mas bem... A gente vai conversar. Há uns 20 anos. Os 20 anos, vai conversar em poder. Talvez 20 anos. Pronto, e obrigadíssimo, senhor. Obrigado, okay. Obrigado. Vir aqui no Dr. João da Silveira ou passa só lá de vez em quando? Vem todos os dias. Todos os dias. Qual é para si o papel de um café no cotidiano das pessoas? É o distrair, conviver? Tomar a nossa brincadeira, distrair, conversar com os amigos. É fundamental a existência dos cafés nas... É saudável, na sua opinião? Distrair um pouco. São usos e costumes que nós também, como clientes, devemos continuar a manter. Claro, claro. Fundamental. Não é só o trabalho. Exatamente. Há quantos anos é que vem aqui a João da Silveira? Desde 80. Já há bastante tempo. Já há bastante tempo. Gosta de passar por aqui e rever os amigos? É um bom convite. Tem bons clientes. Primeiro do que tudo. Vem muitas vezes aqui a João da Silveira? De vez em quando. Portanto, é uma cliente, se não frequente, de vez em quando. De vez em quando. É fundamental a existência destes espaços na nossa sociedade? Um café? Sim, acho que sim. Acho que é fundamental. É... Libertação de expressões, não é? E é bom, é um convívio bom. Distrair, bom, conversar. Sair, conversar, ver amigos. Portanto, é uma instituição, se podemos chamar, fundamental na nossa sociedade, nas nossas freguesias. Exato. Há quantos anos é que vem aqui? Recorda-se? Não, eu não tenho anos. Não tenho anos. Não, mas é uma cliente extremamente recente. Sim, não é recente, mas eu venho quando eu posso vem cá. Portanto, quando lhe apetece e quando se sente necessidade de sentar um bocadinho, exato, comer o seu docinho e beber o seu cafezinho. Exato. Muito obrigado. Nada, obrigado. Nada. Pronto, já se chegou. Então podemos ouvir ao menos a voz, não? Que é que se eu quero? Vem há muito tempo aqui a João da Silveira? Já há muito bom ano. E fazer concretamente o quê?
tomar cafés, vou ao Euro Milhões. Tem sempre a esperança de um dia ter que deixar de trabalhar, não é? Deixar de trabalhar. Deixar de trabalhar, sei. Pode ser. Há quantos anos é que joga no Euro Milhões? Desde que começou. E há quanto tempo é que frequenta aqui João da Silveira? Desde que me conheço. E se o conhece quem? Há 55 anos para aí? Não. Conheci ao avô dele. Sim. Já para aqui, assim, mais vezes, há 30 anos. 30 anos. É um espaço, na sua opinião, fundamental numa sociedade, a existência de um café? Sim, senhores. O que é que, na sua opinião, o que é que se deve fazer num café? O que se deve fazer? As pessoas devem fazer aquilo que têm vontade de fazer, não? Conversar um bocadinho? Conversar, tomar uma coisa se apetece, jogou o Euro Milhões ou jogou o Vasco. Uhum. Fundamentalmente isso. Já falei ali com a sua esposa há bocadinho que este café já tem, pelo menos na mão dos senhores, para aí uns 50, quase 70 anos, bem à vontade. Sim, sim, sim. Qual é o papel de um café hoje em dia na vida das pessoas? Papel, não perguntaram-me, porque estou aqui a ajudar, não se esquecer. Está bem, mas de qualquer maneira a gente pode perguntar. É a pessoa chegar aqui e distrair um bocadinho, conversar, ver o seu jogo de futebol. Tomar café, uma bebida, jogar no Euro Milhões, os raspas. Há quanto tempo é que o senhor tem aqui a máquina do Euro Milhões? 20 tal anos? 20 não, não, não. Menos? Não. São riscados nos 16. 16 anos, bem à vontade. E diga-me uma coisa, muita gente vem aqui a João da Silveira, sua esposa diz que menos do que vinham antes. Muita gente, isto agora tem migrado gente, desde que as obras do hospital não foram dadas por acabadas. Na altura da construção do hospital, isto movimentava aqui muita gente, do novo. Gente, muitas mais. Quando era no dia do Euro Milhões, antes de ser, dois dias na semana, só à sexta-feira, aqui de muito lado tinha uma filha de gente até o caminho. Ah, engraçado. O que é que se vende mais aqui no João da Silveira? O café, a cerveja, a meia bola? Café, cerveja, whisky. Vende-se muito whisky? Sim. Porque está barato o whisky aqui? Está barato. A vontade é muita. E a vontade de beber também convém, não é, Sr. Luís? Sim, é uma bebida que gosto muito de whisky. Ok, é olha, pô. Sim, sim. O que vais vender mais de whisky? É o whisky, sim, senhor. Muito obrigado, senhor. Obrigado. Você vai fazer aqui a João da Silveira ou é segredo? Não, eu venho buscar a reforma. A reforma, não é jogar no Euro Milhões, não? Não, vem tratar da reforma, Mas não se trata da reforma com ração, não, é receber a reforma. É receber a reforma. Já vem aqui há muitos anos? Não, aqui fica fora da minha área. A sua área. Na sua opinião, qual é o papel de um café no cotidiano das pessoas, no dia a dia? Quando tem encontro, de convívio também para algumas pessoas, nomeadamente as pessoas mais idosas. Uhum. É fundamental a existência destes espaços nas nossas freguesias? É que sim, completamente. É um tipo também de distração e há que também variar nas nossas ocupações, no nosso dia a dia. Exatamente. Tem espaço... É apenas não deixarem jogar dominós e cartas, mas isso é isso. É política do café. Obrigado.